Glória a Deus. Abra comigo a sua Bíblia em Romanos capítulo 12. Romanos 12. Vamos ler a partir do versículo 9. Acharam? Amém? Vamos à leitura. O amor seja sem hipocrisia, aborrecei o que é mal e apegai-vos ao que é bom. Sejam amigavelmente afeiçoados uns aos outros com amor fraternal, preferindo-vos em honra uns aos outros. Não sejais negligentes nas atividades, fervorosos no espírito, servindo ao Senhor. Regozijai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação, perseverai na oração. Participai à necessidade dos santos, sendo dados à hospitalidade. Abençoai aos que vos perseguem, abençoai e não amaldiçoeis. Regozijai-vos com os que se regozijam e chorai com os que choram. Tende o mesmo pensamento uns para com os outros. Não aspireis posição, mas identificai-vos com o humilde. Não sejais sábios em seus próprios conceitos. Não retribuas a nenhum homem mal por mal. Procurai as coisas honestas à vista de todos os homens. Se for possível, no que depender de vós, vivei em paz com todos os homens. Amados, não vos vingueis a vós mesmos, mas dai lugar à ira, porque está escrito. A vingança é minha, eu recompensarei, diz o Senhor. Portanto, se o teu inimigo tiver fome, alimenta-o. Se ele tiver sede, dá-lhe de beber, porque fazendo isto, amontoarás brasas de fogo sobre a sua cabeça. Não sejas vencido pelo mal, mas vença o mal com o bem. Senhor, nós te louvamos pela tua palavra nesta noite, Deus. Espírito Santo, fala conosco. Nós dependemos da tua direção nesta noite. Dependemos que o Senhor fale ao nosso espírito, nos revele a tua vontade diretamente ao espírito da tua igreja reunido neste lugar, para que possamos, ó Deus, fazer a tua vontade e experimentar, ó Deus, o quanto ela é boa, perfeita e agradável para as nossas vidas. É o que nós te pedimos nesta noite, no nome de Jesus. Amém. Você pode sentar? O capítulo 12 de Romanos é um capítulo conhecido, é um capítulo maravilhoso. E ele começa dizendo justamente sobre mudança de pensamento, mudança de mentalidade. Uma das coisas que eu e você precisamos entender é que não importa o tempo que eu tenho, em que eu passei pelas águas, em que eu fui batizado. Se a minha mentalidade ela não muda dia após dia, se ela não está submissa ao Espírito Santo para ser mudado dia após dia, eu provavelmente não verei o quão bom e quão agradável e perfeita é a vontade do senhor nas minhas na minha vida e por que, que eu estou dizendo isso porque quando você começa a ler o capítulo 12 o apóstolo paulo ele já começa a falar olha não se conforme não se posicione numa zona de conforto não ache que a maneira como você pensa hoje está adequada não pense que o que eu e você pensamos hoje como algo adequado, bom para a igreja, é a maneira como Deus quer. Porque nós sempre precisamos estar insatisfeitos com a maneira como nós temos vivido diante do Senhor. Pastor, o que você está querendo dizer? Eu estou querendo dizer que eu e você nunca podemos chegar na posição de dizer: olha, eu estou satisfeito com o nível de espiritualidade da minha vida, eu estou satisfeito com o quanto eu tenho servido ao Senhor. Eu estou satisfeito com quanto eu conheço ao Senhor. O Pastor Sérgio fez uma pergunta aqui: quantos estão orando especificamente pelo ministério? Mas talvez o reflexo de não estarem orando por um ministério da sua igreja seja um reflexo de talvez uma vida de pouco oração. Porque quando eu tenho uma vida de oração, eu tenho motivos e razões para orar por tudo. Eu oro por tudo. Eu oro pela maneira como a, minha, como a minha casa está. Eu oro pela maneira como o ambiente no meu trabalho está. Eu oro pela maneira como o ambiente na minha congregação está. Eu oro como está o pai, o cachorro, o periquito, a mãe, a tia, o filho, o vizinho da esquerda, o vizinho da direita, da frente, de trás. Eu oro por tudo. Tudo vira motivo de oração. Eu tenho tido a oportunidade e o privilégio de ler um livro que. Talvez por mim mesmo eu não teria oportunidade nunca de ler, mas o pastor Sérgio me emprestou esse livro. Um livro chamado Heróis da Fé. E a única coisa que eu percebi em comum que todos aqueles grandes homens de Deus têm, a vida de oração deles era absurdamente grande. O tempo que eles tinham à toa não era à toa, eles iam orar. O tempo que eles tinham de, ah, eu vou descansar vorar e aí às vezes a gente olha e fala assim pastor mas a vida deles lá no século 17 e tal era outra né sim eu sei que era outra eles não tinham internet eles não tinham smartphone eles não tinham televisão eles não tinham uma coisa que nós hoje amamos entretenimento eles não tinham nada disso por isso o tempo deles com Deus era muito melhor do que o nosso porque nós colocamos o entretenimento antes de tudo ah eu trabalho muito pastor é Aqueles homens também trabalhavam. É impressionante como você lê a biografia de alguns homens como Bunyan, quilômetros que ele andava para poder estudar, quilômetros que ele andava para poder evangelizar. Hoje a gente pede um Uber na porta da nossa casa e a gente não anda nada. A vida deles era diferente. E talvez na minha cabeça e na sua cabeça a gente ainda acha que a gente trabalha mais que eles. E eles tinham um tempo de oração muito melhor. Não vou falar maior, muito melhor era maior também mas era muito melhor que o nosso e aí preste atenção numa coisa por que, que eu estou falando sobre isso transformação de pensamento transformação de mentalidade quando o apóstolo paulo ele já chega aqui na altura do versículo 9, onde nós começamos a leitura nesse capítulo ele já está entendendo que a mensagem do início do capítulo já foi passada olha se você não se conformar com este mundo, se você tiver a sua mente transformada, se você entender que no reino de Deus, na igreja de Cristo, há uma diversidade de dons e que não há motivos para nenhum tipo de disputa, e aí ele está falando diretamente com a igreja, ele sabe que eu e você vamos entender o que significa isso que ele começa a falar no versículo 9: O amor não seja fingido, pastor. Mas a gente tem visto, e algumas pessoas pegam textos da Bíblia porque é querer justificar as coisas. E outro dia eu estava conversando com um irmão, e a pessoa falou assim, mas pastor, não é profético? No final dos tempos, o amor de muitos se esfriaria. E aí eu falo assim, mas espera aí, você sabe o final do texto? No final dos tempos, o amor de muitos se esfriaria, por quê? Pelo aumento... Fala comigo, pelo aumento... Então você está falando que o amor na igreja está esfriando, então você está me dizendo que a iniquidade dentro da igreja tem sido grande. É, pastor, não... não é isso que você está me dizendo. É verdade isso? Sei, talvez seja. Talvez seja. E aí nós voltamos para esse ponto. A oração. É muito mais fácil eu me reunir com o pastor Marcos e de repente falar assim, é, pastor, pastor Carlos Henrique, né, pô... Vacilou aqui. Vamos orar. Vamos orar. Vamos orar pelo pastor Sérgio. Vamos orar pelo pastor Luiz Cláudio. Vamos orar pelo pastor Carlos Henrique. Vamos orar pelo pastor Marcos. Vamos orar pelos irmãos. Uma coisa que o apóstolo Paulo ele começa a falar aqui: o amor não seja fingido. Aborrecei o mal e apegai-vos ao bem. Ou seja, quando ele fala para eu negligenciar, para eu rejeitar, na verdade, aquilo que é mal e me agarrar com o que é bom, ele começa a entender que, olha, primeiro você precisa ter a sua mente transformada. Para que você possa realmente, de fato, saber o que é bom. Se a minha mente não for transformada, eu vou achar que o que é mal é bom. E vou achar que o que é bom é mal. Você já ouviu falar, por exemplo, ah, pastor, é. Eu não. É porque eu só tenho roupa de ir para a igreja. Eu falei, como é que é a roupa de ir para a igreja? Fala para mim. Como é que é a roupa de ir para a igreja? Significa que para vir para a igreja tem uma roupa, mas para sair, shoppingzinho, rolezinho, tem outra roupa. É assim que funciona. A minha esposa hoje ela tava falando, eu já falei isso um tempo atrás e eu vou repetir. A minha esposa hoje ela tá falando comigo assim, poxa, coloca a camiseta, tá muito quente. Eu falei, não dá mais. A minha mente foi transformada. Em outros tempos você me viria andando pela rua com um short bem curto acima do joelho, de camiseta bem cavadinha, entendeu? Por quê? Porque estamos num país tropical e não é pecado, não é pecado mesmo. Mas a minha mente é outra. E aí por que, que eu estou entendendo, por que, que eu estou dizendo isso? Quando eu olho com olhos espirituais as coisas, aquilo que eu olho eu diria assim: mas isso aqui é bom. Eu começo a enxergar e ver que aquilo ali não é tão bom quanto parece. E aí a gente começa a repensar algumas coisas. Ontem, minha esposa estava me mostrando um vídeo. Eu vou falar aqui alguém de repente vai conseguir sintonizar sobre o que eu vou estar falando. E ela me mostrou um casamento. Um casamento de uma pessoa crente. E aí terminou a cerimônia. Na cerimônia, cantou: Santo, Santo, Santo é o Senhor. E quando terminou a cerimônia, tocou Anitta. E a noiva dançou a Anitta para o noivo. Você sabe, né? Ah, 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 ah. É, o pastor está fazendo aqui para você entender que o pastor sabe. E aí cabe a você me dizer se convém ou não convém. Poder? Pode. Tanto pode que foi feito. Agora, a pergunta é: convém ou não convém? Não, você não precisa. Não se manifeste, por favor. Convém ou não convém? É porque a gente está acostumado. Tá tudo sendo permitido, tá tudo legal. tá tudo legal. Está tudo bacana. Presta atenção numa coisa que eu vou falar aqui, Tá dentro da mensagem, mas é só para você entender o motivo. A religião que mais cresce no mundo, você provavelmente sabe qual é, né? Chuta aí alguém para mim e me diz qual é a religião que mais cresce no mundo hoje. Qual? O islamismo, muçulmanos. Você consegue deduzir por quê? Porque eles são rígidos. Sabe por quê? Eles não se contaminam. Ele olha para mim e para você e diz: "Você é infiel". E a religião que mais cresce no mundo? Você sabe por quê? O mundo não quer uma igreja que pareça com eles. O mundo não quer uma igreja que faça as mesmas coisas que eles fazem. Transformação. Se isso aqui não mudar, nada muda. Se isso aqui não for transformado pelo Espírito Santo, nada é transformado. A igreja não será transformada. E aí, quando a gente leu o apóstolo Paulo falando aqui, o amor seja sem hipocrisia. Ah, pastor, tem um monte de hipocrisia na igreja. Por quê? Por quê? Sede amigavelmente afeiçoado uns aos outros com amor fraternal, preferindo-vos uns aos outros em honra. Quando o apóstolo Paulo diz, diz isso aqui, ele está baseado em alguém que teve sua mente transformada porque quando a minha mente é transformada pelo espírito santo pelo evangelho eu consigo olhar para você e enxergar em você alguém superior a mim eu consigo olhar para você e dizer para você eu estou aqui para te servir eu tenho que te servir a minha função aqui é te servir e é óbvio que o apóstolo Paulo, antes mesmo desses testes que a gente, desses versículos que a gente leu, ele fala aqui sobre a diversidade de dons. E é importante que você entenda que existe a pessoa, e eu estou falando só a nível eclesiástico, só a nível daqui dessas quatro paredes, tá? Que aquela pessoa, ela vai ter a vocação para sim, para vir trazer a água. Ela vai ter a vocação para estar tá aqui tocando um instrumento. Ou você acha que o João que está aqui na bateria, ele não está te servindo? Ele te serve. Porque é o um instrumento que ele está tocando, que dita o ritmo das tuas palmas e da tua, tua, tua adoração a Deus. Então ele está te servindo. Cada uma dessas pessoas, o pastor que está dirigindo o culto, o pastor que vem ministrar o ofertório, o pastor que dá uma palavra de inspiração, que faz uma oração uns pelos outros, que dá a benção apostólica, ele está te servindo. A irmã que está lá na porta abrindo a porta para você, ela está te servindo. Isso é servir. Quem está pregando aqui está te servindo. E é isso que o apóstolo Paulo ele explica, mas partindo de um ponto. Para você entender isso, a sua mente tem que ser transformada. Por isso, ele vai dizer mais à frente: não sejais negligentes nas atividades, sejais fervorosos no espírito, servindo ao Senhor diversas situações aqui, eu já citei, eu já falei, o diabo ele não está preocupado se você serve a Deus de forma negligente, de forma bagunçada, ou se você está servindo a Deus de forma muito diligente, de forma muito rígida, porque na verdade ele está preocupado quando você encontra o equilíbrio disso, não é você também dedicar todo o tempo da tua vida para isso? Porque você tem família, e família é um propósito de Deus. Você tem trabalho, Deus quer que você trabalhe, porque o trabalho enobrece você e faz com que você viva aquilo que Deus tem como promessa para sua vida. Você precisa encontrar o equilíbrio dessa distribuição. Por isso, o diabo ele não está preocupado. E a brecha que ele encontra é quando eu ou sou negligente demais com a obra, ou quando eu sou muito zeloso com a obra. E aí. Família fica em outro, em outro plano. Trabalho, eu falto trabalho para fazer a obra de Deus. Eu estou fazendo a obra de Deus. É, você vai ser um, um evangelista desempregado. Você vai fazer a obra de Deus e vai depender de ajuda dos outros. Agora, quando a gente encontra o equilíbrio, é isso que o apóstolo Paulo está dizendo: sedes fervorosos no espírito, servindo ao Senhor. Quando a gente pensa em fervor, a gente pensa em algo muito cheio, muito grande, fervoroso, é alguém que pipoca bastante aqui. Calma, não é assim. Pode ser assim. Pode ser assim. Mas também pode ser manso. Ah, o pastor Júlio fala muito alto, ele esbraveja de vez em quando no microfone. Poderia ser alguém aqui com uma voz muito mansa, daquela que de repente te dá sono, mas é essa voz que te dá sono. Que chega ali e encontra um coração que uma voz que grita talvez não encontraria. Então há uma diversidade de habilidades, de dons, de pessoas. Agora, o que o apóstolo Paulo está querendo dizer com ser fervoroso é não desfaleça, não perca a dinâmica, não perca o túnamis de Deus que está na tua vida, que vai te impulsionar a ir e fazer e fazer sem parar nunca. Porque o grande mistério do evangelho é justamente esse. Existem pessoas que tiveram a mente transformada, sim, mas que hoje não estão mais. Por quê? Não mantiveram a perseverança. O apóstolo Paulo ele vai dizer mais à frente: Regozijai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação e perseverai na oração. Se regozijar na esperança. Qual é a esperança que a igreja, que eu e você temos? A esperança é que o Jair Messias Bolsonaro faça um grande governo? Não. A esperança da igreja é que o nosso Senhor Jesus voltará. Isso é certo. Como que vai ser o governo de 2019 para frente, eu não sei. Mas a certeza que eu tenho é que Jesus voltará. E se ele não voltar em 2019, eu sei que quando for da vontade dele. Eu estarei com Ele na glória, essa é a esperança da igreja. Mas presta atenção numa coisa: a igreja que vai encontrar Jesus Cristo, ela passa pelo que o apóstolo Paulo disse no início do capítulo uma igreja com pensamento transformado. A mentalidade não pode ser cauterizada, o pensamento não pode ser engessado. Eu não posso acreditar que eu já sei o que eu preciso saber. Eu não posso acreditar que a maneira como eu estou servindo ao meu próximo, como eu estou amando o meu irmão, tem sido suficiente. Sabe uma coisa que eu... Eu vou falar de mim aqui um, um pouquinho, mas um testemunho pessoal para você entender porque quem está aqui é uma pessoa tão falha, tão humana, tão limitada quanto você. É importante que você entenda isso. Uma coisa que eu tenho percebido em mim nos últimos tempos é que eu tenho me tornado uma pessoa muito. Vou usar a palavra que o. O. o pastor. Esqueci o nome dele. Pastor Enés Ribeiro. Pastor Enés Ribeiro usou aqui. Eu tenho sido muito legalista. E eu sempre acreditei que eu não, eu sou misericordioso. Eu tenho misericórdia na medida certa. E aí eu percebi algumas coisas, inclusive depois da ministração daquele homem sobre a minha vida. E eu tenho percebido que Deus ele não tem estado satisfeito com a maneira como eu tenho amado ao próximo. E eu tenho percebido isso na maneira como eu tenho olhado para as pessoas. E aí sabe quando você percebe e é duro você enxergar isso em você mesmo, mas graças a Deus pelo Espírito Santo. Porque o Espírito Santo quando a palavra de Deus diz que ele corrige, ele açoita a quem ele ama. É, muitas das vezes o açoite é esse, é ele fazer com que você olhe para um espelho e ele, o Espírito Santo do teu lado, falando aqui no teu ouvido, está olhando bem ali para o espelho? Esse espelho aqui é um espelho que revela a verdade. Você está vendo ali verdadeiramente quem você é e não quem você acha que você é. E quando você olha isso, isso dói como um açoite, porque você olha e você enxerga que você não é quem você acha que você é. E isso é bom! Porque faz com que você amadureça, faz com que você cresça, faz com que você se torne alguém melhor. E é melhor para quê? É melhor para que as pessoas vejam, não? É melhor para que você tenha paz com Deus. Para que eu e você entendamos que a maneira como eu estou caminhando, ela sempre pode ser melhor. Eu sempre posso ser melhor, a igreja sempre pode ser melhor, a igreja sempre pode ser mais santa, a igreja sempre pode ser mais misericordiosa, a igreja sempre pode ser mais parecida com Cristo. Andar como Cristo andou, a igreja pode, isso é dado à igreja, não ao mundo é dado à igreja. A igreja tem o poder de ser parecida com Cristo, não o mundo. Então nós precisamos disso. Sedes perseverantes na oração. O apóstolo Paulo, ele vai dizer lá em Tessalonicenses que nós devemos orar sem cessar. E aí, volto a falar a respeito da oração nesse ponto. A nossa oração ela precisa ser uma oração que não para nunca. Eu não posso nunca desistir de orar. E preste atenção numa coisa. Eu sempre imaginei que a gente deveria ser persistente em orar por causa de. por algumas causas que nós estivéssemos especificamente. Olha, eu tenho. eu quero um milagre na minha família, eu vou orar por isso até conseguir. Olha, eu preciso de um emprego, eu vou orar por isso até eu conseguir. Mas o que o apóstolo Paulo está dizendo de perseverança na oração, de oração ininterrupta, vai muito além disso. É eu e você entendermos que a oração é um caminho, ou melhor, eu posso dizer, o caminho, para termos intimidade com Deus. Então preste atenção: se eu e você, como igreja, olhamos para nós hoje e falamos assim, olha, a minha vida de oração não tem sido satisfatória. Se eu consigo enxergar que a minha vida de oração não tem sido satisfatória, você imagina o que Deus deve achar da minha vida de oração. Reflita isso sobre a sua vida. Se você está insatisfeito com a sua vida de oração, você imagina o que Deus deve achar da sua vida de oração. Se eu tenho sido negligente e não tenho sido fervoroso e perseverante em ter uma vida, Cada vez mais profunda em oração, o que, é que Deus deve pensar da minha vida de oração? Porque, na verdade, a gente não pode ter o pensamento que, infelizmente, esse pensamento foi ensinado, foi passado para a igreja, que é um pensamento que faz com que a gente olhe para Deus como um Deus que, se eu não tenho vida de oração, Ele vai me castigar por isso, Ele vai permitir que toda sorte de males aconteça na minha vida. Não, não. A falta de oração só vai fazer com que eu e você não conheçamos a Deus como deveríamos conhecer. É mais ou menos, aqueles que são casados aqui vão entender melhor o que eu vou dizer. Mas quem está namorando também, enfim. É porque o namoro é uma coisa mais calorosa, né? O pessoal sempre. O namorado sempre quer estar tá junto da namorada, não tem muito isso. Agora, os casados sabem o que eu vou dizer: servir a Deus e não ter uma vida de oração profunda é como você estar casado e não conhecer o seu cônjuge. Não ter diálogo com o seu cônjuge. Não conseguir resolver os problemas do casamento sentando e dialogando. Servir a Deus e não ter essa vida de oração é mais ou menos isso. E aí a gente precisa entender o que, que o apóstolo Paulo está querendo dizer com essa questão de sermos perseverantes em oração. Agora o que, que ele continua dizendo no versículo 13. Participai da necessidade dos santos, sede dados à hospitalidade. Abençoai os que vos perseguem, abençoai e não amaldiçoei. Regozijai-vos com os que se regozijam e chorai com os que choram. Esses três versículos estão falando de uma coisa muito séria e que a igreja, ao longo dos séculos, perdeu e perdeu muito. Principalmente os judeus, na sua época, eles sabiam que qualquer oportunidade que eles tinham de estar recolhendo, estar acolhendo, recebendo alguém na sua casa, era uma oportunidade de, de repente, estar recebendo alguém enviado por Deus. Está recebendo talvez o anjo do Senhor na sua casa. Hoje é muito difícil. O Brasil aqui talvez não seja tão problemático, porque nós somos calorosos até. Nós somos até receptivos. Mas em outros países do mundo isso é mais difícil ainda. Mas até aqui a coisa tem se tornado difícil. Quem trabalha com célula sabe a dificuldade que é estar dentro dos lados. sabe a potestade que existe para impedir. Que as coisas de Deus estejam feitas nas casas. Agora por quê? Porque o diabo sabe o poder que existe em você estar dentro da casa de alguém, recebido por alguém, e servindo alguém dentro da sua casa. Por isso, olha, participai das necessidades dos santos, sed dados a hospitalidade, regozijai-vos com os que se regozijam e chorai com os que choram. Isso aqui está falando desse relacionamento que a gente chama de comunhão e que muitas das vezes a gente, de forma errada, foi condicionado a aceitar esse encontro dominical como um encontro onde nós temos comunhão. E eu canso de repetir: isso aqui não é comunhão. Eu sei que de repente para os mais antigos seja muito mais difícil entender. Que o que nós fazemos aqui no domingo não é comunhão. Não é comunhão. Comunhão é quando você vai na casa do irmão. Você pode não ir lá para tomar um café, pode não ir lá para almoçar, mas você vai lá na casa do irmão e você vai lá bater uma conversa com ele. Uma conversa toa, como a gente fala, conversa fiada. Só que você é alguém espiritual e a conversa fiada vira uma oportunidade para você servir. Aquele irmão que você está na casa, e aí, aquele irmão conta ali na entrelinha da conversa um probleminha que ele está vivendo. Aí você fala: Vamos orar agora por isso que está acontecendo na sua casa? O diabo sabe o poder que tem de você estar servindo, abrindo as portas da sua casa e honrando uns aos outros em receber o seu irmão. Em abrir as portas da sua casa e receber o seu irmão na sua casa. A hospitalidade. O diabo sabe, e por isso, ele coloca na cabeça das pessoas, olha, mas a pessoa vai reparar como é que está o reboco aí da sua casa, com essa umidade aí. Olha, a pessoa daqui a pouco ela vai chegar lá na igreja e vai falar como que está o seu sofá, coberto aí com uma mantinha aí, porque ele está todo esfarrapado. O estofado dele foi todo embora. Não é isso que acontece? Ah, não vou receber aqueles irmãos hipócritas na minha casa, não. Porque eles vão reparar a minha casa e depois vão ficar falando. O diabo sabe. O diabo sabe. E muitas das vezes o nosso lar perde com isso. Perde com isso. Porque nós somos bloqueados por causa da falta do entendimento do que é abrir a nossa casa para receber um irmão. Eu vou falar uma coisa rápida aqui para seguir. Um dia a gente estava comemorando o mensário da minha filha, não lembro qual foi o mês específico, e aí a irmã Eunice e a irmã Jurema apareceram na minha casa. Apareceram na minha casa. E eu abri o portão, falei, opa, chegaram na hora boa. Elas foram convidadas? Não foram. Mas Deus as mandou naquele lugar. A pessoa espiritual entende isso. E aí elas chegaram lá na hora que a gente ia orar para cantar os parabéns o, né, do, do mensário da minha filha. O pessoal que estava lá, minha mãe, quem estava lá no mensário vai lembrar disso. E aí aproveitou aquele momento, o que, que eu fiz? Como a gente diz, malandramente, espiritualmente falando, falei, agora eu vou aproveitar que vocês estão aqui, orem pela minha filha. Eu ia orar pela minha filha, mas eu aproveitei porque aquelas mulheres de oração, aquelas mulheres de Deus apareceram ali e eu entendi: opa, entrem, vocês são bem-vindas. Orem pela minha filha. A hospitalidade é um canal de bênção para a vida do crente. E quando nós entendemos isso, quando isso é desmistificado, quando o bloqueio sai a gente começa a entender aonde que está a prosperidade. Vamos seguir. Tende o mesmo pensamento uns para com os outros. Não aspireis posição, mas identificai-vos com humilde. Não sejais sábios em seus próprios conceitos. Não retribuas a nenhum homem mal por mal. Procurai as coisas honestas à, vida, à vista de todos os homens. Se for possível, no que depender de vós, vivei em paz... Para com todos os homens. Aqui nós vamos entender a importância de não alimentarmos, de não sermos os causadores, o estopim de conflito, aonde quer que seja. Nós, como igreja, precisamos entender que o Espírito Santo de Deus, que o próprio Senhor Jesus Cristo, ele se manifestou na terra para mostrar que o seu povo, que a sua igreja precisaria ser pacificadora. Deus na sua presciência, no seu conhecimento infinito, cheio de sabedoria, ele já sabia que em 2018 o mundo estaria vivendo uma guerra iminente. Uma guerra entre as pessoas, um conflito entre os pensamentos, onde as pessoas simplesmente por discordarem de opinião odiariam umas às outras. Que a frieza do amor existiria. Mas que a igreja não poderia se conformar com este século. Hoje eu estava vindo lá de fora com a minha esposa e aí passei por um irmão. O irmão estava vindo da igreja e eu passei por ele. E aí escutei o irmão falando assim: É, a gente tem que vigiar porque o mundo jaz no maligno. Eu escutei aquilo. Isso é bíblico, amém? Verdade? E aí eu me perguntei, né? Me veio na cabeça: cabeça do teólogo sabe como é que é, né? A gente sempre se questiona. E aí, eu me perguntei, eu, mas e se eu perguntasse para ele, mas a Bíblia também diz que a terra está cheia da glória do Senhor? Opa, e aí? Como é que você me responde aí? É contradição ou não é? Não, é claro que não é. Por que, que eu estou falando isso? Eu e você precisamos entender o que é esse mundo jaz no maligno. E é importante que eu e você entendamos que o sistema desse mundo o conjunto de regras das sociedades deste mundo é que são dominadas e governadas pelo diabo, mas o planeta Terra, que contém toda a criação de Deus, ele tem toda a glória de Deus manifesta na sua criação, inclusive em nós que somos criação de Deus. Agora, por que eu estou falando isso? Porque eu e você precisamos entender que quando eu e você olhamos para o nosso irmão, quem está ali é um semelhante a mim, e que eu e você somos semelhantes. A Deus, porque fomos feitos à imagem e semelhança dele. Peraí, pastor, mas o homem, quando pecou no Éden, ele perdeu essa semelhança, sim. Mas quando eu e você olhamos para quem está lá fora e que ainda não possui o Espírito Santo de Deus, eu e você precisamos olhar para eles como semelhantes, sim, porque eu tenho que ter olhos espirituais. A gente fala muito de palavra profética, né? Ah, Palavra profética, a palavra profética ela tem que funcionar para eu olhar para o ímpio que está drogado, que está viciado, que está na mão do diabo lá fora e falar: está aí um homem de Deus e uma mulher de Deus que Deus vai salvar e vai transformar. Se eu não crer nisso, não houve transformação de pensamento, não vos conformeis com este século. O apóstolo Paulo ele fala isso porque, se eu e você estivermos bem acomodados, Está tudo ótimo, Deus está no controle, o Senhor governa todas as coisas, sim, na minha vida e na tua vida, mas quem está controlando a vida de quem está lá fora é o diabo, então não está tudo ótimo. Eu e você, como igreja, temos que estar aqui alegres, porque temos a salvação. Nosso nome está escrito no livro da vida, mas temos que estar totalmente inconformados com aqueles que ainda estão lá fora. Porque eles precisam ser alcançados. E quem você acha que Deus vai usar para alcançar quem está lá fora? É o Pastor Júlio? Só? É só o Pastor Júlio? Pregador da palavra de Deus? É só ele? Não. Ele vai usar você. Ele vai usar cada um de vocês. Você pode não ter a coragem, a disposição de pegar no microfone e subir no púlpito. E isso não importa. Se você simplesmente tiver a coragem, e a pessoa que tem o Espírito Santo tem essa coragem, de falar para Jesus. Para quem está lá fora, presta atenção, o versículo 17, eu já estou terminando. O apóstolo Paulo diz assim: Não retribuas a nenhum homem mal por mal, mas as coisas honestas na vida de todos os homens. Se for possível, no que depender de vós, vivem em paz com todos os homens. Amados, não vos vingueis a vós mesmos, mas dai lugar à ira, porque está escrito: A vingança é minha e eu recompensarei, diz o Senhor. E por último, no versículo 20 e 21, ele diz: Portanto, se o teu inimigo tiver fome, alimenta-o. Se ele tiver sede, dá-lhe de beber, porque fazendo isto amontoarás brasas de fogo sobre a sua cabeça. Não sejais vencido pelo mal, mas vença o mal com o bem. Todo o texto do capítulo 12 é o apóstolo Paulo. Direcionando, orientando a igreja, olha, não ambicionei posição, lugares altos, seja pegado às humildes, a mais sem fingimento, sem hipocrisia, olha, seja hospitaleiro, seja cordial, tenha paz uns para com os outros. Tudo que o apóstolo Paulo está dizendo aqui, partindo de pessoas de uma igreja que tem a sua mente transformada, ele diz isso para uma igreja. Que almeja o céu, quando ele diz, não seja vencido pelo mal, mas vença o mal com o bem, ele já está apontando e mostrando para a igreja: olha, se eu e você, se a igreja vencer o mal com o bem, se a igreja não se deixar seduzir pela ideia de que forte mesmo, é quem, quando toma numa face, devolve um tabefe no outro. E não tem nada disso de virar outra face. Se a igreja não se deixar seduzir pelo pensamento de que uma vez que eu sou ofendido, eu vou ofender à mesma altura. Se a igreja não se deixar seduzir pelo fato de que o irmão está passando necessidade, ah, é porque ele tá colhendo o que plantou. Se a igreja não se deixar seduzir por esses pensamentos malignos, então sim, venceremos o mal com o bem. Mas o bem começa quando eu e você, quando a igreja tem o bem implantado aqui dentro, o bem semeado aqui dentro. E a gente sempre fala sobre a parábola do semeador, sobre o solo fértil, o seu coração do homem. Deixa eu expandir isso um pouco mais para o seu entendimento. O solo fértil tem que ser a nossa mente, para que quando a palavra que é a semente for jogada, aonde quer que estejamos essa palavra essa semente possa entrar e encontrar um solo fértil aqui e aqui ela germinar crescer e produzir fruto só que quando o fruto for produzido né pastor esse fruto ele vai sair vai ser visto por todos porque é isso que acontece a planta a árvore que produz bom fruto é vista por todos toda árvore que produz fruto todos enxergam o fruto que aquela árvore está produzindo e é esse o fruto que o apóstolo Paulo está orientando a igreja a produzir. O fruto benigno, o fruto do bem, o fruto do amor, o fruto da igreja. O fruto que só a igreja pode produzir. Porque o apóstolo Paulo ele já está aqui antecipando: olha, vença o mal com o bem. Porque ele já sabia que no coração de Deus já estava declarado essa palavra profética, aquele que vencer, dar-te-ei comer da árvore da vida, aquele que vencer o mal com o bem, sentará ao meu lado no meu trono e julgará as nações, aquele que vencer o mal com o bem, esse terá novas vestes, vestes brancas, e o seu nome não será apagado do livro da vida... Era isso que o apóstolo Paulo já estava mostrando para a igreja. Ou seja, igreja, vençamos o mal com o bem, porque as promessas são para aqueles que vencem o mal com o bem. O mundo vai dizer que forte é quem revida, é quem te envolve paga na mesma moeda. Só que o evangelho vai dizer: não. O forte. É aquele que se submete e serve. O forte, o grande, o maioral é aquele que tira as suas vestes, pega a toalha e lava o pé do irmão. O forte é aquele que entende que você é superior a mim. O forte, o grande no reino dos céus é aquele que se faz aqui é aqui. Não vai ter oportunidade para se fazer em outro lugar, não. É aqui, é nessa vida. Não tem outra vida também, não, tá? É como eu costumo falar com a juventude. Isso aqui, a vida aqui, a vida real, não é que nem jogo de videogame, não. Morreu, perdeu uma vida, começa a fase de novo. Morreu aqui, acabou. Então a chance é aqui de vencer o mal com o bem. É aqui. É aqui que nós escrevemos através da vitória. Sobre o mal com o bem que nós escrevemos e mantemos o nosso nome escrito no livro da vida. Por um detalhe, eu posso perder tudo isso. Por um momento de ira, eu posso perder tudo isso. Por uma palavra maldada, eu posso fazer com que alguém que está sentado aqui saia por essa porta e nunca mais pise aqui de novo e não pise em igreja nenhuma mais. Vencer o mal com o bem, isso é uma responsabilidade minha, isso é uma responsabilidade da igreja. Se eu e você queremos viver esse céu de glória, essa esperança que nós temos na glória com Cristo, precisamos vencer o mal com o bem, e isso é atitude, é ação, é propósito de quem tem uma mente transformada. Vamos ficar de pé.